Deus. No nome de Jesus, nós damos início a essa devocional. Fica no altar do nosso coração para a tua glória, Senhor, amém. Antes da próxima música, os grupos que vão dançar estão prontos? Não vai dançar? Os grupos que disseram que ia dançar? Vai dançar? Então já se apronta aí já, que já vou entrar já. Compreende seu vizinho aí. Vamos lá. Olha só, tem uma notícia boa para vocês. Arrecadamos tanta água que o caminhão de 25 toneladas não deu, foi buscar outro. Dá uma salva de palmas para Jesus. Né? Vamos lá. Vamos celebrar isso aí. Exalto o teu nome, ouço a música tocando e o teu povo te adorando. Abrandando os meus temores, lanço fora o meu pranto. Não espero que me peçam, livremente me levanto. Então danço, canto, pulo alto, me entrego, me alegro, grito glória. Eu celebro. E exalto o teu nome, ouço a música tocando e o teu povo te adorando. Abro mão dos meus temores, lanço fora o meu pranto. Não espero que me peçam, livremente me levanto. Então eu danço, canto, pulo alto, me entrego, me alegro, grito glória. Eu celebro. Pega o seu melhor que você tem para dar para Deus aí. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, cadê?
Olha o Carlinho rebolando, olha lá. Cadê o pessoal daqui? Vamos lá. Olha só, hoje é dia de festa, nós arrecadamos um caminhão de 25 toneladas, não foi suficiente, foi buscar outro. Peraí, segura, a mocidade passou o dia inteiro evangelizando lá no centro, lá na zona do Baixo Meretri, e domingo que vem é dia de batismo, é dia de colheita, é dia de festa. Então, você viu o que a pastora falou, a mocidade em peso, vamos treinar para a gente celebrar já, para domingo que vem já? Aproveita que o Carlinho está inspirado, está até dançando, vamos. É. Acabou lá embaixo, quem estava carregando? Acabou lá embaixo de carregar o caminhão? Está faltando, né? Então, pessoal, os homens, quantos homens tem aí? Diga amém. Estão acabando a devoção, vocês não vão embora, tem um caminhão para carregar, amém? Vamos lá, dá uma salva de palmas para Jesus aí. Oh, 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 oh
Chama? Quem que é? Pés em Chamas. Pessoal, grupo Pés em Chamas. Ô Hans. Thank you.
louvando a Deus. A gente vai louvando, a gente vai cantando. A gente vai louvando a Deus. A gente vai louvando, a gente vai cantando. A gente vai louvando. Outro grupo não vai dançar? Bom, coloca o púlpito no lugar para mim. Nosso horário já está quase estourando. Eu quero falar com a mocidade sobre posicionamento. Há uma pesquisa que diz que a geração Y não termina o que começa. A geração Y é vocês, os adolescentes, os jovens. E a gente vê que a Bíblia está repleta de jovens que tinha tudo o contrário. E muitas vezes o que a gente vai fazer quando está tudo contrário a gente? O mais fácil é desanimar, chorar, reclamar, fazer como uma avestruz, enterrar a cabeça no buraco, esperar a coisa passar. Daniel, ele tinha tudo o contrário a ele. Tirado da sua casa, trocado o seu nome. Foi tirado da sua nação, da sua casa, da sua família, teve o seu nome trocado, a sua comida determinada. Mas Daniel tomou um posicionamento. É muito importante nós nos posicionarmos. Muita coisa não acontece na vida da gente quando a gente se fecha. Coisas grandes deixam de acontecer na nossa vida quando a gente se fecha. E muitas vezes um momento delicado, um momento ruim, um momento de dificuldade, é ali, exatamente ali que está a bênção de Deus. Daniel, ele toma posição. Ele fala assim, eu não vou me contaminar com a comida do rei. E naquilo que ele toma essa decisão, três amigos dele também tomam a mesma decisão. E dá a impressão no texto que só tinha eles, mas a Bíblia diz que não. Que o rei mandou procurar jovens. Então tinha um monte de escravos, não tinha só quatro judeus. Um rei não ia invadir uma nação para pegar apenas quatro jovens. Eu não vou entrar no Ouro Verde com a polícia para pegar o Daniel, o Carlinho, Ulisses e outro lá, e fazer, vamos embora. Mas Daniel, a Bíblia diz que Daniel tomou uma posição. Ele falou assim, eu não vou me contaminar, eu não quero comer essa comida. E o eunuco falou assim, mas se você não fizer, falou, não, faz um teste com a gente. E a Bíblia diz que Deus, ele unge os três, mas Daniel, por ele ter tomado a decisão, a unção sobre ele é maior. Que Daniel, ele era um formador de opinião. Você está aqui hoje porque você se posicionou. Você serve a Deus com seus defeitos, com suas imperfeições, suas pisadas de bola, mas você tomou uma decisão. E a Bíblia diz que Daniel foi colocado sobre os prefeitos. Deus o honrou em cima daquele posicionamento que ele tomou. Esther, tirada de sua casa, órfã, é levada como cucumbina do rei, tudo contrário, e ela toma um posicionamento, obedecer à orientação do seu tio. Na tipologia bíblica, Mardoqueu ou Mordecai, o nome que você quiser dar, é o Espírito Santo. E Esther é a igreja. Você é a igreja e você tem o Espírito Santo. Se você quiser ser bem sucedido, você tem que ouvir e obedecer a voz do Espírito Santo. E a Bíblia diz que Esther de escrava se torna rainha. Outro jovem que toma um posicionamento, Timóteo. Todo mundo contrário a ele. A Bíblia diz que ele é forçado a ser circuncidado e a rapar o seu cabelo para que ele tivesse acesso aos judeus. Mas em prol do ministério, ele aceita, ele ouve Paulo. Paulo orienta e ele se deixa circuncidar. E ele rapa o seu cabelo e vai cumprir o voto no templo apenas para que ele possa exercer o seu ministério. E o último que eu quero falar é Jesus Cristo. Tudo o contrário.
o Sinédrio contra. A Bíblia diz que nem os irmãos de Jesus criam nele. Mas ele tomou um posicionamento de obedecer aquilo que Deus tinha para ele. E quantas vezes nós nos vemos em momentos contrários, lutas, dificuldades, como Paulo falou, tremores por dentro, terrores por fora, críticas, desconfiança. A gente tem que matar um leão por dia, tem que provar para as pessoas que a gente não é aquilo. E as pessoas querem fazer um monte de coisa, querem jogar um monte de coisa em cima da gente. Mas a Bíblia diz que nós temos que fazer o quê? Olhar para Jesus, que é o autor e consumador da nossa fé. Tudo em nós começa em Jesus, caminha com Ele e termina com Ele. E Ele fala assim, tende bom ânimo, eu venci. Se Jesus venceu, eu, você, nós vamos vencer também. E a Bíblia diz que nós somos mais do que vencedores. Ao contrário do que o mundo espera, ao contrário do que o mundo espera que nós vamos fracassar, ao contrário, muitas pessoas esperam a gente fracassar, apostam no nosso fracasso, apostam na nossa queda, apostam na nossa incapacidade, mas vem o Espírito Santo, Saul incapaz, imperfeito, Saul não, nem o pai dele contava muita coisa com ele, porque quem saía atrás de animal fujão era o pior escravo, e as jumentas de que se perdem. E o pai, não sei o nome dele agora, o pai de Saul, tem crente aí? Né? Também não lembro. Fala para Saul, vai procurar jumentas. Então Saul, de filho de latifundiário, é promovido ao pior escravo. Mas ele tem um encontro. A felicidade de Saul foi que ele estava com o moço de Deus do lado dele. Você tem que ver quem são as suas companhias. Aquele moço falou assim, olha, a gente já tá perdendo tempo, não está acontecendo nada, vamos até o profeta, vamos até o vidente, a minha versão fala. Ele falou assim, mas eu não tenho nada, porque a gente não podia ir até o profeta de mãos vazias. A gente não pode vir na igreja de mãos vazias. Aquele moço falou assim, mas eu tenho, vamos lá. Né? O seu melhor amigo... Aquela pessoa que é seu amigo, ele nunca vai tirar você dos planos de Deus. Ele nunca vai retardar sua caminhada, muito pelo contrário. Ele também não vai te empurrar pelas costas, porque quando você é empurrado pelas costas, você perde o controle. Quando você é empurrado, você perde o equilíbrio, você corre o risco de cair. Então o seu amigo, ele não vai na frente, ele não vai atrás, ele vai junto, caminhando junto com você, passo a passo, conquistando, ajudando você a conquistar e celebrando com você a sua vitória. E quando Saul chega lá desmotivado, perdido, talvez até envergonhado, e quantas vezes você não chega nessa casa desmotivado, envergonhado, criticado, desprezado, e você ouve uma palavra... E você, num cântico, que já teve culto aqui, que num simples cântico Deus operou, e você se levanta. E quando Saul tenta explicar para Saul que ele é incapaz, Samuel fala para ele assim, ó, fica quietinho aí. O Espírito do Senhor se apoderará de você. E você será transformado noutro homem. E quando isso acontecer, o que tiver na sua mão para fazer, faça conforme todas as suas forças. Porque o Senhor é contigo. Você pode estar aqui desacreditado por todo mundo. Já aconteceu com você, na hora que você mais precisava do seu amigo, ele vira as costas? Ó, estamos junto, Carlinho, estamos junto, Daniel, estamos junto. Aí, você fala assim, ó, então, velho, não dá. O Espírito Santo nunca faz isso. E o que fazer então, quando está tudo errado, tudo contrário? Daniel falou, experimenta. Esther falou, vamos fazer desse jeito. Timóteo, Paulo falou assim para Timóteo, faz desse jeito. E Jesus, os irmãos não criam nele, e ele não estava nem aí. Ele continuava obedecendo aquilo que o Espírito Santo tinha concedido. Eu quero dizer para você, não olha para as críticas. Não, uma vez uma pessoa foi na minha casa e falou assim para mim, parente,
Falei, nossa, como você está dando certo com a Ivonete. E nós estávamos torcendo para o seu casamento fracassar. Eu... Aí eu respirei e falei, que bom que até hoje não fracassou, né? Engoli aquele sapo. Fiquei quieto. Fiquei com aquilo durante muitos anos quieto. Depois de quase 5, 6 anos que eu fui falar para a Ivonete, olha, sua irmã veio aqui e falou isso. O importante é que o Espírito Santo, ele estava tomando conta. Não seja previsível. Não faz aquilo que o diabo espera que você faça. Desanimar, desistir. Se chegou na sua mão, faça. Eu vi a molecada hoje lá na zona, uns ficaram com medo de entrar, pode entrar, não pode entrar, como que a gente vai? Teve uma que já chegou pedindo comida para as mulheres lá do bordel, lá, fala um prato de comida para mim, vamos comer aí, que não sei o que tem, papapá. Tem uns mais cara de pau, outros mais cheios. E as meninas com medo, chegou na rodoviária, na praça. Aí eu consegui falar, Jesus te ama. Foi o começo? Acabou lá? Carregou os dois? É o começo. Aquilo que chegar na sua mão. Mas está tudo contrário, Éder. Nem eu estou entendendo o que está se passando na minha cabeça. O Espírito do Senhor Deus se apoderará de você. E vai transformar o derrotado que existe em você num vitorioso. Vai transformar o escravo que existe em você numa pessoa que tem governo sobre a sua própria vida. Vai transformar você que está desanimado numa pessoa. Digo fraco, eu sou? Eu tudo? Mas você tem que ter comprometimento, tem que ter compromisso. Ou posicionamento, como eu até postei no Facebook algumas coisas ontem lá. Sobre comprometimento, sobre liderança, sobre trabalho, sobre conquista, sobre perfis. Eu gosto de material desse, mas eu gosto quando eu vou na Bíblia e as pessoas começam a falar, olha aqui. Esther, escrava. Daniel, escravo. Timóteo, ele era rejeitado porque o pai, a mãe era judia e o pai não era, ou vice-versa, sei lá. Jesus, o povo criticava. Os irmãos não acreditavam, a única que ficou do lado dele foi a mãe dele. Tem alguém que está do seu lado. Éder, tudo foi embora, só ficou eu e minha mãe, só ficou eu e meu pai, só ficou eu e minha namorada, só ficou eu e minha esposa. Você já tem bastante. Já tem bastante. Neemias, escravo. E ele se colocou diante de Deus, ele não aceitou aquilo. E ele se pôs em oração. E começou a orar, e se humilhar, e clamar. E quando ele chegou diante do rei, o problema já estava resolvido. O seu problema já está resolvido. Da hora que você chegou aqui, antes de você chegar aqui, quando o pastor estava doente, eu dormia lá às vezes. E eu via pastor Ozaide, 9:30, 10 horas, 10 e pouquinho. Não importasse quem estava com ela, subia e as duas, eu subia, ficava no pé da escada. Eu ficava lá no corredor e ela orava pela igreja toda noite. Ora até hoje. Então você nem está pensando em nada e tem alguém que está intercedendo, está orando por você. Mas Ed, eu estou apertado, eu estou cheio de problemas. É que falta você tomar posse, você tomar um posicionamento. Jesus sabia que ele ia para a cruz, mas ele não recuou. Jesus, ele operou um milagre, foi quase apedrejado, mas ele não recuou. Jesus, ele foi traído, mas ele não recuou. Jesus, ele foi desprezado, mas ele não recuou. Ele apanhou. Eu até postei no Facebook esses dias, peguei dois caras que levou umas porradas na cara. Falei assim, ó, uns murrinhos de nada fizeram desse cara. Agora imagina levar 39 chicotadas. Levar uma canada na cabeça. Ser apanhado de um pessoal quando não tinha nem ética nem direitos humanos. Como você acha que Jesus ficou? A Bíblia diz que ele ficou deformado. E ele não abriu a boca porque ele olhava, ele viu o grupo amarelo, ele viu o grupo vermelho, ele viu o grupo roxo, ele viu o grupo azul, ele via você, ele via os músicos, ele viu o Éder, ele via cada um de nós. E quando ele teve a chance de falar alguma coisa, ele falou assim, pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem.
Ele teve a chance, ele falou assim: Senhor, manda um raio e queima todos esses desgraçados. Elias falou: manda fogo, Senhor. Fogo queimou. Os discípulos falaram: manda fogo, Senhor. Vão queimar esses caras. Ele falou assim: vocês não sabem que espírito que vocês pertencem? Vocês não sabem para quem vocês pertencem? Eu estava lá zonerando só. O pessoal estava carregando o caminhão. Eu estava só agitando. Aí quando eu cheguei, eu vi o Toninho. Pelo que eu entendi, algumas pessoas fizeram aliança, algumas pessoas aceitaram Jesus e tal. É muito importante isso. Mesmo que você seja incapaz. A pastora Zaide fala que ela fala assim: eu vou no grupo familiar, no seu nome que dava lá, mas eu não vou ajoelhar. Quem é velho de igreja já ouviu esse testemunho dela. E ela disse que quando ela chegou lá, a primeira a ajoelhar sem ninguém mandar foi ela. Ajoelhou numa máquina de costura. E ali Deus já começou com uma profecia. E Deus já começou a fazer. E ela deu na cabeça dela que ela tinha que caminhar na direção de Jesus. E ela só mexeu: eu não vou ajoelhar, porque se eu ajoelhar eu não levanto mais. Ulisses, ajoelha aí. Na cadeira aí mesmo. Ninguém está vendo mais. E ela só mexeu um joelho. Quando ela mexeu um joelho, o Espírito Santo falou assim: agora você é minha. O Espírito, a pombinha do Espírito Santo será sobre a sua cabeça. E eu vou te dar um... E Deus começa. Bastou apenas a mudança de um joelho. Sobe aqui. Mostra o joelho para eles. Estava ajoelhada. Bastou o quê? Apenas um. Uma mudança de joelho. E quando ela se moveu, o Espírito, puf, você é minha, te peguei, você é meu. Às vezes a gente quer fazer tanta coisa, obrigado. A gente quer fazer tanta, esse foi o maior papel da sua carreira de ator até hoje. Às vezes a gente quer fazer tanta coisa para Deus, mas nada do que você faça vai fazer Deus amar mais ou menos você. Ele te ama aquela medida. Você é perfeito, impecável, bonito, ora em língua estranha, lê a Bíblia, vai na escola dominical, vai na oração, vai no culto, dá o dízimo, ajuda os pobres, ajuda o Carlinho a atravessar a rua, quem não consegue atravessar uma rua tão gorda que está. Deus não vai... Vou pegar. Você ficou um tempão sem vir. Deus não vai amar você mais por isso. Você passou a rasteira na veinha na esquina, chutou o cachorro. Deus não vai amar você menos por isso. Ele te ama, você. Ele te ama, acabou. Éder, por que as coisas não acontecem? Porque talvez você se fechou no seu mundo. Talvez você se fechou nas suas ideias. Porque você está vendo tanta dificuldade em volta. Você está vendo tanta dificuldade em volta, tanta coisa, que você não consegue mais caminhar. E é isso que eu ia viajar uma vez, e estourou um problema na congregação, irmãos, que eu não sabia o que fazer. E eu falei assim: nossa, eu fui na cama, fui deitar, eu fiquei... Porque a gente fica emburrado, né? Alguém que quando dá coisa errada na coração, diz que ele fica emburrado, vai dormir, não quer conversar com ninguém. E eu fui dormir bravo, emburrado. Falei: caramba, agora que eu vou viajar, me estoura esse problema, justo agora, o que eu faço? Quando eu sosseguei na cama, o Espírito Santo falou assim: o diabo quer isso mesmo de você. Que você fique nervoso. Que você não desfruta a sua viagem, que você viaje preocupado, que você mantenha o foco. Eu falei: já sei, Senhor, o foco é a viagem. Ele falou: não. O foco é a congregação. Não. Ele falou assim: o foco sou eu. Tira o foco da viagem, tira o foco da congregação, o foco sou eu. Vai fazer o que eu te mandei e você vai ver o que eu vou fazer. Irmãos, eu viajei. Antes de eu viajar, já estava resolvido o problema. O diabo acha que nós somos previsíveis. O Éder é expansivo, briguento. O Carlinho já é mais quieto. Eu falo assim: Éder, você briga muito. Eu vou mais para a beirada. Quem sei que tem. Não é assim. Você é como? E você é como? Explosivo. E você, Ivonete? O capeta aposta nisso da gente. Porque ele acha que a gente é previsível. Porque a gente era quando a gente não tinha Jesus. Mas agora nós temos o quê? O Espírito Santo que nos transformou em outra pessoa. E quando a gente dá crédito para Ele, a gente ouve Ele, tudo se torna não fácil, porque fácil não tem nada fácil, mas você consegue resolver os problemas. Você consegue superar.
Quem orar por outro Deus ou se pedir para outra pessoa vai ser lançado na cova dos leões. Daniel, você não tem nem o que ser. Daniel continua orando. Quem não se ajoelhar, estou nem aí com você. Bora tocar. Ajoelhe agora, por que você não ajoelhou? Não tenho interesse de falar com você, rei. Quer jogar no fogo? Joga, não quer? Aquece mais 7 vezes. Beleza, nós estamos indo para o fogo, velho. Eu ia para a praia mesmo, não deu para tomar um bronze. Vou tomar um bronze lá na fornalha. Esther, o cara queria matá-la. Queria matar toda a nação. O que, que ela fez? Quieta. Fechou a boca. Se retirou. Ficou em consagração. Vestiu a roupa de missa. Foi lá falar com o rei. Chegou bonita. O capeta quer ver você descontrolado. Quando o capeta começa a querer armar muito, sabe o que eu faço? Tomo um banho com sabonete importado que eu tenho, visto a roupa de vir no culto de domingo à noite e vou para o centro. Aquela caixa lá, desce. Aquela lá, desce. Ah, depois eu vejo, vou na outra loja. Eu dou um banho de loja, só de ver. Não compro nada. Para o capeta ver que ele não está por cima. Você é mais do que vencedor. E se o problema chegou até você, Deus não dá luta alguma que você não possa suportar. Junto com a luta, Ele dá o meio, Ele dá o escape, Ele dá a condição de você resolver. É como um construtor. Ele conhece a estrutura que pode colocar na casa. Eu fui tirar a janela da minha casa, aí eu falei assim, ó, se tirar a sua janela, a parede cai e o teto cai. Porque a parede não aguenta. Mas o que, que eu faço agora? Já comprei a janela. Vamos fazer aqui, vamos fazer assim, vamos fazer assim. Agora pode tirar que a parede aguenta. Deus não é assim. Ele sabe o quanto você aguenta. Mas precisa do quê? Posicionamento. Dobrar, mudar o joelho. Mudar o joelho. Agora, uma mudança. Olha o que tem atrás daquela mudada de joelho, irmãos. Tem muita coisa que fica presa na sua vida por falta de posicionamento. Porque às vezes você olha para Deus do jeito que você olha para o seu amigo. E porque o seu amigo virou as costas, te traiu, te decepcionou, você olha para Deus da mesma maneira e Ele não te trai, não te decepciona. 2016, estão esperando o pior. Estão, o mundo aí fora, estão esperando o pior desempenho do Brasil nos últimos 50 anos. Mas a Bíblia diz que praga alguma chegará à sua tenda. Arma alguma preparada contra ti não prevalecerá. E para encerrar, que eu já estourei o horário. Não sei, não estou chegando direito. Quando os Hernandes foram presos. Acho que eu já falei isso aqui. E o apóstolo ficou preso e ela ficou em casa. E eles transmitiam o culto pelo telão. Né? E alguém quis criticá-la. Você não tem vergonha? Vocês estão presos por evasão de divisas. Vocês traíram o seu país. E você vem pregar. Você vem a público e vem pregar. E blá, blá, blá. E igrejas da Renascer fechando. Líderes se rebelando. E é aquela coisa que o capeta gosta muito bem de fazer. Ele sabe muito bem fazer. Eu gosto da bispa Sônia. Ela não tem aquela energia que a pastora já tinha quando a pessoa está no... Até hoje. Você viu que ela deu um berro aqui hoje. Todo mundo... Né? Bispa Sônia já é mais comedida e tal. Ela fala assim, é agora que eu tenho que pregar. Não interessa se eu estou presa com tornozeleira. O que interessa é que o mundo inteiro está olhando para mim. Deus abriu essa porta e eu tenho que aproveitar e usar essa porta que Deus abriu e eu tenho que pregar. Porque a Bíblia diz que eu tenho que pregar tempo e fora de tempo. Então, que hora que você tem que viver o Evangelho? Na hora que está tudo errado. Que hora você tem que testemunhar de Jesus Cristo? Na hora que está tudo contra você. Que hora que você tem que defender a sua fé? Na hora que ninguém acredita em você. Que hora que você tem que levantar o estandarte de Jesus Cristo? Na hora que nem a sua família acredita em você. Os irmãos de Jesus não criam nele? Foram na frente na festa, ele foi atrás, depois quando ele chegou, já chegou operando milagres. A sua vida é uma vida de milagres. Mas é dificuldade. Dificuldade você leva tudo aos pés do Senhor Jesus. A sua vida é uma vida, mas se você só vai viver um milagre se você se posicionar.
Não importa quantos Amãs se levante contra você. Amãs ou Namãs? Namãs. Sei lá. Amã? Eu confundo os dois. Não importa quantos Amãs se levante contra você e quanta sentença de morte assine contra você. Não importa quantas covas dos leões e quantas fornalhas aquecidas vierem contra você. Não importa que você seja rejeitado e seja obrigado a fazer até algumas coisas por causa do ministério. Não importa se a sua família acredita em você ou não. Não importa se você vai ter que ficar alguns dias debaixo de pano e saco e cinza, clamando, esperando que Deus chame. Eu vou deixar essa mensagem para você, com aquele versículo que Paulo fala assim, que nenhum bom soldado se embaraça com o problema dessa vida, a fim de agradar aquele que o alistou. O bom soldado, eu já falei aqui, assiste o filme O Resgate do Soldado Ryan. Começa de trás para frente. E no final, o capitão, o cara lá que é responsável por resgatar o soldado Ryan, ele fala assim, que ele, quando a tropa toda está morrendo, e ele fala assim, olha, eu coloquei os meus homens para salvar você. Eu pedi homens bons para salvar a sua vida. Eu espero que você faça valer a pena. Eu espero que você faça valer a pena. E o filme termina com o soldado Ryan, velho, falando para o filho, para o neto dele, essa história. E hoje, Jesus Cristo fala para você, eu espero que você faça valer a pena eu ter morrido na cruz do Calvário no seu lugar. Curva sua cabeça. Tem algum jovem que ainda não aceitou Jesus, mas quer aceitar Jesus? Não é virar crente, não é mudar de igreja, não é ficar membro da igreja quadrangular, mas é convidar Jesus para entrar na sua vida. É convidar para que Ele seja seu amigo. Aonde você for, Ele vai junto com você. Se você ainda não fez esse convite para Ele, se você ainda não o convidou a fazer parte da sua vida, você até vem, até dança, até gosta, mas você ainda não tem Jesus. E você quer convidar para entrar na sua vida hoje, levante a sua mão. Ninguém encosta o cabelo, só tem uma mão levantada. Fica em pé. Você que levantou a mão, fica em pé. Tem uma mão que vem lá atrás. Tem um. Mais alguém? É só falar assim, Jesus. É como a pastora, ela moveu o joelho. E Deus fez uma mudança na vida dela. Mais alguém? Tem alguém... Não vai dar tempo, mas tem alguém que ainda não é batizado nas águas e quer se decidir a batizar? Já quer se batizar no primeiro batismo de 2016? Levante a mão. Fica de pé. Tem mais alguém? Vem cá você que aceitou Jesus e vem cá você que está decidindo a batizar. Vem cá você. Você fica aqui. Não vai dar tempo que eu batizo na semana que vem, então não dá tempo de você batizar. Você congrega onde? Lagoa Nova. E você? Belinha. Um ou dois? Um. Lá no Pestana. E você está aceitando Jesus. Você congrega onde? Ouro Verde. Ah lá, depois o Carlinho. Pega e dá discipulado para ir lá. Senhor nosso Deus, não tem a data do batismo, mas quando eu fizer o apelo para o próximo... No domingo que vem já vai sair a data do próximo batismo. Você já... Beleza? Vocês dois. Senhor nosso Deus, no nome de Jesus. Ele está te aceitando. E eles estão decidindo ao batismo, dada a tua bênção para a tua glória, no nome santo. E você? Batismo? Tá? Senhor, muito obrigado por essas... Tem mais alguém que ainda não é batizado, quer se batizar no primeiro batismo de 2016? Dada a tua bênção no nome santo e eterno de Jesus. Amém. Deus abençoe. Parabéns pela decisão. Ó, os meninos vão conversar com você aí. Bom... Falar do acampamento. Nós temos só novembro, dezembro e janeiro fazer inscrição para o acampamento. E janeiro não é 4 semanas, é 3, porque uma semana antes do acampamento encerra. E o acampamento é no primeiro final de semana de fevereiro. O acampamento era R$ 200, 180, nós, depois subia para 200, nós abaixamos para 160 até dia 10 de janeiro. Depois vai para 180 de novo, então não deixa para a última hora. Já está certo. Nós falamos com o pastor. Está ali. Nós falamos com o pastor. Já está certo. Como chama o rapaz lá que foi lá?
Pastor Lucas, que ministrou lá no Ouro Verde sexta-feira. Vai estar a pastora Mel, de Poços de Calda. Ela tem aquele trabalho, Jogos Mortais e o Circo dos Horrores, mas ela não vai trazer a equipe dela, ela vai ministrar, tá certo? E tem aquele pastorzão, que eu não sei o nome do ministério deles lá, tem o pastorzão, também já está certo já, ok? O escritório está trabalhando com eles lá, e tem alguns pastores que estão carentes de confirmar. Então não deixa para a última hora a inscrição, não deixa para a última hora, porque 160 de repente na última hora pesa, tá certo? Quem quiser fazer parte do Flash Mobile, falar com a Micaela, cadê a Micaela? Fica de pé, Micaela, tem gente que não conhece. Falar com a Micaela, quem quiser fazer parte do Flash Mobile. A água, né, eles passaram o culto e a devocional carregando, né, foi dois caminhões que a gente arrecadou, depois amanhã ele passa o quanto deu certo. Nós carregamos hoje, então se não traz mais água, porque nós não temos como mandar essa água agora. A empresa de logística levou a água embora, que eles vão embalar a água, tá certo? Eles vão embalar essa água para poder transportar e não estourar. E vai ser encaminhado para a igreja do Evangelho Quadrangular da cidade de Governador Valadares. E eles estão distribuindo lá. Que além de Mariana, só em Minas são 10 cidades afetadas pela lama tóxica lá. Sem falar no Espírito Santo, né? E agora tem um agravante. Porque quando eu sair do Espírito Santo e cair no oceano, ele pode pegar toda ali aquela região de abrolhos ali, o estrago ser muito grande ali. Tá certo? Vamos orar pelos nossos irmãos brasileiros que estão nessas cidades. E que Deus venha ter misericórdia. Vamos ficar em pé? Se você não revalidou seu cartão de membro, pessoal, revalida o seu cartão de membro. Não deixa para a última hora, tá certo? Tem assim, mas está na igreja todo dia e não revalida. Olha só, teve uma vez, quando eu trabalhava na polícia, e eu ficava no plantão, um rapaz foi preso, por engano, né? O rapaz foi preso por engano, e ali na hora, e depende muito do delegado, se prende ou não, se solta ou não, e na hora que ele chegou ali, né, com aquele problema, eu estava lá, e eu não tinha como defendê-lo. Até a hora que ele foi, tirou o documento do bolso e caiu a carteirinha da quadrangular. Aí, ó, doutor, isso aqui é meu, gente minha e tal. Aí, como eu conheci o rapaz, sim, o documento que provava tudo, não foi lavado o flagrante, que foi um mal entendido, e o rapaz não ficou fichado na polícia, né? Quando nós tinha o trabalho do Sopão, que nós paramos, mas tem outras condições que continuam, nós caímos numa batida policial lá no Degan, né? E quando a gente abriu a caixa, quando ele viu o emblema da quadrangular em cima das marmitas, eles soltaram a gente, porque a gente é tudo preso de madrugada. Então, pessoal, por que revalidar o cartão de membro? Organização. Amanhã você tem um problema, né? Você tem um problema, e igual, quando eu estava indo para Bolívia, há uns anos atrás, há 30 anos atrás, né, o pessoal passou e eu fiquei preso na Polícia Federal por causa de documento. Por eu ser membro da Igreja do Evangelho Quadrangular, eu me hospedaram num hotel 5 estrelas, me atenderam numa igreja, tá certo? Porque eu era membro da Igreja do Evangelho Quadrangular. Então, organização e para facilitar para você mesmo. Então, não deixa para a última hora. Vem com o seu documento, passa lá e revalida seu cartão de membro. Amém? Não tem nada para falar, não deram recado nenhum. Que a graça de nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai e a comunhão consoladora do Espírito Santo seja em cada coração agora e sempre. Amém. Pessoal, mostrado em peso no batismo, hein? Deus abençoe.